Esperança, Espírito Santo. Boa Esperança é um nome muito positivo, é um nome que já dá acolhimento, né? E Boa Esperança é uma cidadezinha que fica ao norte do Espírito Santo. E hoje nós vamos falar desse município, que fica a 285 quilômetros da capital Vitória. Tem uma área de 428 quilômetros quadrados e a população aqui está defasada, porque aqui é de 2016, que era mais de 15 mil habitantes. E o seu índice de desenvolvimento humano, o IDH, é de 0,679, que é considerado como médio. A história desse município. O município de Boa Esperança foi elevado à categoria de distrito em 1949 por uma lei estadual de 22 de outubro de 49, sendo criado anos depois por uma outra lei estadual de dezembro de 63, que foi publicada no Diário Oficial de janeiro de 64. O município foi desmembrado de São Mateus e instalado em 3 de maio de 64. O município possui uma ótima topografia, sendo em sua maioria plana, e está centralizado entre dois rios, que é o Rio do Norte e o Rio Itaúnas. O Rio do Norte, particularmente, é um rio que eu tenho uma admiração, um apreço, uma saudade, porque foi nas margens desse rio que eu vivi alguns anos na fazenda dos meus avós. Os moradores são pacatos e na maioria das vezes utilizam a bicicleta para a sua atividade rotineira. Pensando nisso, foi idealizado o projeto pelo então secretário de Gestão de Planejamento, que foi o Ronaldo, visando pôr o município no mapa turístico do estado e do país. Em novembro de 2018, foi concedido ao município o título de Capital Estadual do Ciclismo, que foi por uma lei estadual de novembro de 2018. E com isso o município alcançou notoriedade na prática do esporte e abrindo caminho para o agroturismo e para políticas ambientais sustentáveis. Sobre a geografia, o município se localiza numa latitude de 18 graus sul e numa longitude de 40 graus oeste, estando a uma altitude de 140 metros. É muito baixo, né? Se bem que saindo ali pela 101 já está pertinho da praia, então justifica a altitude. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, Desde 1986, a menor temperatura registrada em Boa Esperança foi de 10,7 graus, e isso aconteceu em julho de 89. E a maior temperatura atingiu 40 graus e meio, e isso foi registrado em 29 de setembro de 2009. E essa mesma temperatura repetiu em 29 de outubro de 2017. A partir de 1992, o maior acúmulo de precipitação em 24 horas foi de 131 milímetros. 131 milímetros de chuva é muita chuva. E isso ocorreu em 7 de março de 2005. Outros grandes acumulados iguais ou superior a 100 foram 127 milímetros em dezembro de 2006, 125 milímetros em outubro de 2014, 123 milímetros em dezembro de 2003 e sucessivamente. Vamos falar um pouco da economia. Quanto à economia do município, vem da agricultura, e desses 78% são de colheitas do café iniciadas em maio. O município também tem uma forte potência na cultivação e exportação de pimenta do reino e uma parcela visível na produção de mamão papaya. O Espírito Santo sempre teve, historicamente, aí uma representatividade notável na produção do mamão papaya. Eu já conheço esse indicador há muitos anos. Quanto à comunicação, atualmente o município de Boa Esperança possui dois veículos de comunicação: o jornal impresso, que se chama O Regional, e a Rádio Notícias FM. O primeiro veículo de comunicação registrado em Boa Esperança foi o jornal impresso O Guia, e nasceu em 92, com a união de 4 estudantes da Escola Antônio dos Santos Neves, que tinham o desejo de levar informações aos moradores. Esses jovens eram Antônio Carlos da Silva, Valdir Turini, José Lindo Zanol e Aldeir Rodrigues. O jornal O Guia teve esta composição por pouco mais de um ano, e a sociedade se desfez. No ano de 93, o jornal passou a ser dirigido pelos pinheirenses Arnóbio Pinheiro Silva e José Bernardino de Sena, com o apoio de Antônio Carlos da Silva, o único da primeira equipe que permanece no ramo do jornalista até os dias atuais, no ramo do jornalismo. Com o passar dos anos, o jornal O Guia circulou no município até 96, ficando paralisado por um período. O segundo veículo de comunicação a ser implantado no município foi a Rádio Transa Norte, em meados de 94, fruto da retomada do processo antigo que encontrava-se parado no Ministério das Comunicações. O primeiro sócio proprietário foi o empresário ativo de Lourdes Fagundes e outros sócios. A rádio iniciou sua transmissão de forma precária num estúdio improvisado em apenas um cômodo, localizado ao lado do Centro de Referência de Assistência. Naquela época nem existia, tendo como principal locutor Valdeci Tartaglia. Meses à frente passou a ocupar a casa no mesmo terreno, tendo como diretor radialista Aldeir Rodrigues, Toninho Bil, Toninho Petróleo, Valdeir, entre outros. Quanto à cultura, uma das instituições públicas mais culturais e motivadoras de Boa Esperança é a Biblioteca Pública Municipal, onde se encontra o acervo com milhares de livros disponibilizados para a população. Assim também, a Escola Estadual Antônio dos Santos Neves, pioneira na inclusão de cerca de 15% da população nos estudos. E Boa Esperança está realmente muito bem localizada entre o Rio do Norte e o Rio Itaúnas. A prainha dos esperancenses, que se chama, a prainha deles fica ali no Bis, que é um patrimônio próximo, muito próximo da cidade, onde o rio tem uma represa que forma uma prainha natural lá, muito, muito aconchegante, atraente para tomar banho. Eu estive lá, o dia não estava acolhedor para o banho, mas eu registrei a cachoeira. Tem imagens aqui no canal, tem um vídeo chamado Cachoeira do Bis, se não me engano, está aqui no canal. Então quem tiver curiosidade de conhecer o Bis, é só dar uma olhada aqui no canal, procura aqui no canal que tem. Eu vou procurar deixar no link do vídeo, nos comentários do vídeo, o link da Cachoeira do Bis. Assim, quando você vê Boa Esperança, você já vê também o vídeo de lá da cachoeira. É muito bonito o lugar. É uma ponte estreita onde passa um carro por vez. E na margem do rio tem ali os botecos que vendem bebidas para os banhistas dos dias de verão do Espírito Santo, que são muito quentes. E eu deixo aqui um abraço aos Tigres de Boa Esperança, aos Amaral de Boa Esperança, em especial ao Renilton Amaral, que é um morador antigo de Boa Esperança. É o cara que serve de guia turístico para mim quando eu vou em Boa Esperança. É o cara que me mostrou a Cachoeira do Bis, me mostrou outras regiões, outras cachoeiras aí da região, a Cachoeira do Poço da Areia e tudo mais. Então, obrigado, Nil, pela sua disponibilidade em nos mostrar as riquezas naturais da sua região. Obrigado de verdade, tenho gratidão por isso. Valeu, gente. Eu deixo aqui o pedido de que vocês assistam o vídeo. Compartilhe, se inscreva no canal, deixe aí um joinha, porque tudo isso ajuda na divulgação do vídeo e na relevância do produtor de conteúdo para o YouTube. Valeu, gente, fiquem todos com Deus, tenham todos uma boa esperança, não percam nunca a sua esperança, tenham uma boa esperança. Deus abençoe a vida de cada um de vocês e até um próximo passeio aí na tua cidade, nesse grande Brasil que eu gosto tanto.